acontece? Meu nome é Elaine, sou professora de História, e no vídeo de hoje eu vou contar uma curiosidade sobre a Primeira Guerra Mundial. Aliás, eu estava devendo este vídeo para os meus alunos do nono ano da tarde. Depois vocês vão entender o porquê que eu estava devendo esse vídeo. Na Primeira Guerra Mundial, animais foram utilizados: cavalos, mulas, cachorros, porcos e pombos. E foi dessa história dos pombos que surgiu aí uma brincadeira com os alunos do nono ano da tarde, porque na nossa apostila está contando que um pombo foi condecorado durante a Primeira Guerra Mundial. Então, hoje eu vou trazer para vocês a história deste pombo que foi condecorado. Então, além de vários outros animais que foram utilizados, os pombos tiveram uma importância grande durante a Primeira Guerra Mundial. Lembrando que este conflito aconteceu entre os anos de 1914 e 1918. Durante os combates, os militares usavam várias estratégias para se defender de seus inimigos. E uma das táticas comuns era a utilização de pombos-correios, pombos estes que ajudavam os soldados. Esses pombos, eles tinham como objetivo enviar mensagens aos homens que estavam nos campos de batalha. Esses pombos eram adestrados, eram muito rápidos, super inteligentes e foram responsáveis, né, por salvar a vida de várias pessoas e evitar tragédias ainda maiores. O caso mais famoso, então, de pombos-correios é o do pombo Cheramy. Me desculpe se eu estiver pronunciando errado. Este pombo salvou a vida de 194 soldados. Aqui está o pombo Cheramy, querido amigo em francês. Essa foto é de quando ele foi empalhado. Percebam aí que, né, está sem uma das patinhas. Mas a história dele é a seguinte: os Estados Unidos entraram na guerra em 1917, como a gente já viu anteriormente. E em 1918, a Grã-Bretanha, aliada, né, dos Estados Unidos, aliás, lembrem-se que Grã-Bretanha, Estados Unidos e França lutavam ao mesmo lado, né, na guerra, na Tríplice Entente. E aí, em 1918, a Grã-Bretanha enviou diversos pombos para as tropas dos Estados Unidos quando essas tropas se instalaram na França. E um desses pombos era justamente o Cheramy, que salvou a vida de diversos, né, soldados estadunidenses. No dia 3 de outubro de 1918, mais de 550 militares estadunidenses se perderam e caíram em território alemão, em território inimigo. Então, eles passaram ali por um momento, né, extremamente difícil, do conflito. E o major Charles White teve a ideia de acionar os pombos. Então, assim, estamos em território inimigo, com risco de ser capturado a qualquer momento, não tinha, sabe assim, perdidos, não tinha para onde sair. Então, o major teve a ideia de, né, vamos mandar mensagens através dos pombos. Dois pombos foram lançados, contendo aí as mensagens de que eles estavam, né, em território inimigo. Só que esses pombos acabaram sendo atingidos rapidamente e, né, não cumpriram, né, o seu objetivo. Eles foram mortos, né, pelos alemães. Essas mensagens que os pombos estavam levando diziam que os soldados estadunidenses não tinham possibilidade de sair dali e que eles precisavam de ajuda. Só que, né, os dois pombinhos não conseguiram chegar ao seu destino. A única chance era justamente o Cheramy. Só sobrou ele. E aí começa a saga do pombo. Primeiro, não tinha mais papel para enviar as mensagens. O major teve que improvisar essas mensagens num papel de cebola e aí prendeu o papel na patinha esquerda do pombo e soltou, né, o Cheramy. Em alguns segundos de voo, o Cheramy foi atingido por um tiro. Caiu na floresta, mas
conseguiu retornar e fazer a viagem aí de mais de 25 minutos até chegar, né, a uma base estadunidense que ficava a 40 quilômetros do local onde eles estavam. E aí os militares que receberam Cherami viram que o pombo estava, né, muito ferido. Um tiro atingiu a ave no peito, os estilhaços deixaram o pombo cego de um olho, a perna direita estava penduradinha por um tendão, então, né, gravemente ferido. A mensagem chegou, auxiliou a equipe de resgate, e essa mensagem que chegou ao seu local salvou a vida de 194 dos 550 militares que estavam encurralados. E aí, lógico que os militares cuidaram do pombinho extremamente, né, ferido, gravemente ferido. A perninha dele foi amputada, recebeu uma prótese de madeira, todos os cuidados necessários, foi acompanhado até o final da guerra. E o pombo foi decorado como herói da 77ª Divisão de Infantaria dos Estados Unidos, e acabou se tornando um animal de estimação do general John Pershing, que levou o Cherami, né, para os Estados Unidos quando a guerra acabou. E lá ele fez diversas viagens com o pombo, o pombo se tornou uma celebridade, né? E aí o general contando a história do pombo, enfim, essa história que eu acabei contando aqui para vocês. O pombo faleceu no ano seguinte, ao seu retorno aos Estados Unidos. Lembre-se que a guerra acabou em 1918. Então, o pombo faleceu no dia 13 de julho de 1919, devido a essas complicações causadas, né, por todos esses ferimentos que ele sofreu em batalha. E aí, descobriu-se, depois da sua morte, que Cherami, na verdade, não era um macho, era uma fêmea. Então, não era um querido amigo, e sim uma querida amiga. Mas que, de qualquer forma, né, acabou salvando a vida dos soldados estadunidenses. E aí, depois da sua morte, né, o seu dono decidiu empalhar o animal. Vou mostrar a foto aqui para vocês na sequência. Então, aqui está Cherami empalhado. A patinha ali, né, direita foi a que teve que ser amputada com os ferimentos. Essa é a história, né, do famoso pombo condecorado durante a Primeira Guerra Mundial. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você tiver alguma outra curiosidade que você já ouviu e quiser que eu faça um vídeo, é só deixar um comentário aqui. Não se esqueça também de curtir, de compartilhar o vídeo com seus amigos, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Eu vou deixar como tema final o vídeo, então, que conta a história de como essa questão do pombo se transformou numa brincadeira entre, né, os alunos da sala, que inclusive o pombo foi batizado como Jorginho. Então, quem ainda não assistiu, dá uma olhada aí no vídeo. Muito obrigada a todos que me acompanharam até aqui. Um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo, então. Tchau, até mais!